Banco de Sementes, na verdade, é um local, né, apropriado para você armazenar as sementes, né, seja de milho crioulo, seja de qualquer outra semente. Nós colocamos as sementes na geladeira para poder armazenar por mais tempo e ela ter o maior poder germinativo ao longo do tempo, né? E o objetivo nosso é justamente fazer os acordos com os produtores para a gente passar essa semente para eles produzirem, multiplicarem e repassar, né, o mesmo volume para nós, para que a gente possa também disseminar ao longo do município e da região aqui do norte do Espírito Santo. Ao mesmo tempo, o produtor tem a sua semente, guarda a sua semente, fica sob a tutela deles, e eles podem armazenar, plantar novamente e trocar com outros agricultores da região, para que aumente a quantidade de milho crioulo e outras variedades crioulas aqui no município, que foi o objetivo nosso inicial do projeto, que é resgatar o cultivo do milho crioulo, ao mesmo tempo fortalecer a avicultura caipira, através da redução de custo na alimentação das aves. Porque a alimentação consome aí, vamos dizer, uns 60% do custo de produção da galinha caipira. Então, se ele tem o material, se ele tem o milho, isso aí possibilita ele gastar menos com alimentação. Eu peguei 2 litros de milho, deu 4.260 caroço. Deu 2.130 cova com 2 caroços. Sobrou 1 caroço do milho, né? 2.130 cova com 2 caroços e sobrou 1 caroço. Então, eu plantei uma área de 35 por 55, né? Deu uma produtividade boa, que deu os 270 litros. Né, e eu tirei os 2 litros para devolver para Cláudio. E agora eu tô querendo plantar ele de novo, né? A situação é muito boa, justamente porque é uma variedade crioula, então existe um histórico das comunidades rurais, né, no cultivo do milho, não só aqui da região, mas no Espírito Santo como um todo e no Brasil como um todo. E também pela questão da rusticidade da semente, né? Que garante uma produtividade adequada, né, para o nível tecnológico que os agricultores nossos têm aqui hoje. Uma das vantagens do milho crioulo também é que ele pode ser reproduzido várias vezes. Então, o agricultor tem a semente, ele pode plantar, guardar por um tempo e continuar reproduzindo esse material indefinidamente. No contrário, o milho híbrido, por exemplo, o milho híbrido, ele só pode plantar uma vez. O desenvolvimento da galinha, o desenvolvimento da postura, né, de botar os ovos mudou. A cor dos ovos é diferente, né, a casca tem mais uma, né, uma casca assim mais consistente, mais forte, né? E foi muito bom demais. Geralmente a gente compra aqueles milho fora, um milho assim, vem com produto químico dentro, misturado, aí as criações, né, sente, às vezes morre algum pintinho, porque às vezes nós não sabemos o que tem ali dentro. E esse milho orgânico, o milho crioulo, é um milho que tem dado uma sustentabilidade muito grande para as criações e tem dado um desenvolvimento melhor, né? Quem tem essa semente hoje nos seus estoques em casa, eles são considerados como guardiões dessas sementes. Então, eles mantêm essa semente nas casas, guardadas em garrafas PET, principalmente, conservadas, e eles vão passando isso de geração para geração. Tá? Então, esse trabalho foi bom a gente ter feito isso, porque está resgatando essas sementes que possibilitam os agricultores a produzir um milho de qualidade sem muito custo. Esse breve histórico nosso desse projeto que vem de 2015, né, os produtores sabem dessa atividade e acabam procurando escritório. Outros produtores até da região da Bahia, do sul da Bahia, vêm aqui e ligam para a gente querendo saber. A gente até tem uma quantidade limitada hoje de semente, justamente porque a procura é grande, né, e porque a gente ainda está na fase inicial de expansão disso. Tá? A nossa ideia é aumentar o quantitativo e também o número de variedades, tanto de milho quanto de outras espécies também, agrícolas, né? Então, a parceria é muito boa, isso traz bons resultados e o produtor tem uma confiança com a gente, até porque nós já atendemos eles aqui
né, antes mesmo do projeto, inclusive, do projeto do milho crioulo.